Parece que estou ouvindo por aqui uma canção. É o que minha mãe cantava lá onde nós morava para alegrar o coração. Por isso eu peço licença que na vossa presença eu possa desabafar. Na festa que comemora, aquela que todos adora, que é a rainha do lar. Nós também lá no sertão faz a comemoração desta data tão querida. Ai de nossa mãezinha, que pegava nossa mãozinha e guiava os primeiros passos da vida. Mãe, ó que santa palavra que até Jesus pronunciava com tanta felicidade. Mãe, parece adoração, seja lá no sertão ou seja aqui na cidade. Nós morava lá na roça, lá nós tem nossa palhoça que hoje vive abandonada. Lá viveu nossa mãezinha, que apesar de pobrezinha, sempre foi resignada. Lutou para criar os filhinhos, sempre com tanto carinho, gostava de assim falar. Filhinho, tenha cuidado, seja humilde e educado com todos que encontrar. Quantas noites ela passava, que nem na cama deitava, passava noites ao meu lado. Meu filho está delirando, será que ele está sonhando ou está adoentado? Sempre uma preocupação apertava o coração da minha velha querida. Veja que amor mais puro, pelo filho eu até juro que a mãe dá a própria vida. Mas um dia, meus amigos, lágrimas vêm quando digo isto que aconteceu. Chegaram pra me falando, caboclo estão te chamando, a sua mãezinha morreu. Senti um nó na garganta e a tristeza foi tanta que eu nem podia falar. Por mais que eu imaginasse tudo aquilo que eu pensasse, eu não podia acreditar. Quando eu vi minha mãezinha, aquela santa velhinha, deitada ali no caixão, pensei, Deus de caridade, que é o poder e a bondade, dai a nós a compreensão. Por isso eu quero falar, essa é a história de um caboclo que para vocês serve de lição. Dia das Mães e todos os dias, as mães damos a nossa gratidão. A você que está comigo, junto vamos fazer uma reflexão. Sua história poderá ser diferente, e a mamãe ainda está presente para lhe dar o perdão. Quem tem mãe deve adorá-la, e não maltrate-a jamais. Porque quando ela morrer, aí que o filho vê a falta que uma mãe faz.